信じたらしく。I'm
tinha com a Jiu-Jitsu. Então, entendeu? A Puma, meu irmão. Eu sou tendendo na bolsa. Aí, meu irmão. O Jiu-Jitsu não tinha. O que faz, meu irmão? O meu irmão de Jiu-Jitsu. Quando o manga vai lá, tu viu? Que é o que vai lá? Jiu-Jitsu. Sim, pô, não é de capi. E aqui eu te banho, meu irmão. Me levou a nana de irmão. Foi o finishing do meu. Na onde eu abro de mina de irmão. Não para, não sou não, eu nem sei o que você sabe. Nem eu por nós. Vamos ver. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.